Bem-vindo ao Diário de um Gordo. Primeiro futebol, com quem? Com os humoristas? Me arrebentei, olha aí as imagens. E agora a gente vai jogar com esse povo aqui, lindo, maravilhoso. E eu vou gravar de volta. Dá um bisu no futebol aí, daqui a pouco eu termino o vídeo. Capinha, cara. Então, esse cara, o Amarelo empatou e o Ramiro tá muito brabo. Vamos ver o jogo. Sem termina o Diário de um Gordo. Com mais um futebol. A gente ganhamos! Oi? Não escuto mais nada depois dessa. Acaba o Diário de um Gordo por aqui. Beijo no coração de vocês. Até amanhã. E tchau.